Oi, minha gente, tudo bem com vocês? Olha o Buscapé aqui. Pessoal, demorei de fazer um conteúdo aí, porque a gente tava na correria. E hoje era um dia todo especial que a gente ia fazer uma pescaria. Mas, infelizmente, o Petruco, meu irmão, ficou doente. Então, pessoal, ele ficou doente e a gente não pôde fazer. Até tava combinado com o José Cândido, meu seguidor, meu irmão, um amigão que o Buscapé fez aí. E não deu pra gente fazer esse conteúdo da pescaria, mas a gente vai programar para o meio da semana. Deus quiser, vai ficar bom. Deus quiser, ele está se cuidando, vai ficar bom. E a gente vai fazer essa pescaria e Buscapé está para vocês. Para não ficar em branco, a gente ia sair e fazer alguma coisa. Combinamos de ficar em casa e fazer um churrasquinho. Eu falei, eu vou gravar um pequeno vídeo aqui para falar para os meus seguidores que Buscapé está por aqui. Não gravei os conteúdos aí porque estava na correria, mas esse dia vai ter conteúdo novo no canal, viu? Estamos aqui fazendo um churrasquinho. Vem, encosta pra cá, encosta pra cá. Olha, já tem a carninha aqui, ó. Saiu agora, né? Olha, gente. Encosta aí, olha aqui o que é que tem aqui. Aqui é um pernilzinho de javali, viu? Aqui é carne de porco, frango. O javali, só quem come é Buscapé, ninguém come. Um seguidor de Buscapé, não sei se foi Geraldo, foi Medeiros, falou, Buscapé ou javali para render. Porque nem todo mundo come javali, né? Eu como. Nós temos um freezer lá que já tem uns três javali inteiros lá. Mas não é javali grande não, é leitão de javali. Você vê pelo quarto aí, né? O quarto dele. Aí eu tô só um pedacinho pra gente degustar aqui. Mas é isso. Fazendo esse conteúdo aí só pra não deixar em branco. Eu ia fazer uma live, mas não deu certo. E a gente toma aí, ó. Olha aí que maravilha. Petinho de coração de frango. E Renatão tá sempre aí, viu? Renatão mora aqui vizinho da gente, né? Nosso amigo, irmão. Tá com nós aí. Olha aí, olha ele lá, ó. Manda um abraço aí, Renato. Você tá no YouTube, viu? É o mundo todo. É. O Patrick tá aí. A Cilei lá, Cilei. Dona Beto. Ó, a Dona Beto lá de Pacifica, viu? No Rio Grande do Norte. Manda um abraço pro Rio Grande do Norte. Raquelzinha. Um abraço para todo o nosso Nordeste, Natal, Rio Grande do Norte, Mossoró, Fortaleza, Ceará, Paraíba. Um abraço para Pernambuco, um abraço lá para Araguaína, onde mora a mãe do Renato, né? Tem muito seguidor da família do Renato, muito obrigado pelo carinho de vocês. Todos vocês, né, gente? Um abraço e Buscapé para vocês. E é isso, hoje eu estou fazendo esse pequeno conteúdo aqui na nossa casa, fazendo um churrasquinho aqui e mostrando para vocês esse pequeno conteúdo para dizer para vocês. Aguarde aí o próximo conteúdo, que vai ser uma pescaria toda especial no Rio Telespires. A gente vai fazer essa pescaria e eu vou registrar para vocês, beleza? Ó, gente. A gente limpou um pouco para essa malha, aqui tá aqui o javali, ó. Os pedacinhos dele, ó. Ó. Deve gostar um javalizinho, né? Ó. Volta pra cá. Vamos ver quem tem coragem de comer javali aqui. Pedacinho, Zé? Não. Pedacinho, Renato? Não. Quem vai, javali? Quem vai, gente? Qual de vocês aí tem coragem de comer o javalizinho, ó? Só o filé. Que molinho, ó. Uma carninha seca, olha. Não tem gordura, não, ó. Não tem gordura. Entendeu, ó? Renato, muito bom, Renato. Né? Beto, já vale de Carolina. Eu gosto. Nem todo mundo gosta, como eu falei pra vocês. Por isso que rende, né? Carolina.
Mas tem canal, lá, mostra lá, vem cá. Tá aqui, tá, o fogo tá alto aqui, ó. O fogo tá alto aqui, ó. Já tô pelando aqui o javali, ó. Olha aqui, ó. O quartinho do javali, ó. Carninha seca, não tem gordura. É igual galinha caipira, meu filho. Ó. Igual galinha caipira, gente. Não, mas homem. É porque buscar pé gosta, gente. Viu? E tem. Eu adoro. Mas tem outras carnes aí, ó. Coração de frango. Tem frango, tem outras carnes aí, ó. Aí eu gosto de javalizinho, ó. Carninha saudável, tem um pouquinho de gordura, ó. Olha, só eu que como. Será que vai chegar algum seguidor dos cafés pra comer um javali mais ele, hein? O Renato não come, não. Tá comendo o que, Renato? É, ele já foi botando. É. Uma bistequinha? Acaba não come aquela laranja, vai comer javali. É. Renato? Não come com maré, não? Não. Porque nunca foi na praia, não sabe nem o que é mar. Sabe? Fica sendo gravado aqui no Busca Pela. Foi mais. Gente, é uma delícia, bem sequinho, gente. Mas olha lá, olha lá, olha lá. Bota na bomba. É porque você fecha a bomba na tá primeiro? Muito gostoso. Então, como eu falei pra vocês, esse videozinho foi só pra mim falar pra vocês. E eu não tinha feito conteúdo, porque eu estou na correria, mas essa semana eu vou fazer um vídeo todo especial no Rio Telespirente, fazendo uma pescaria maravilhosa. Vamos fazer uma comida lá muito simples no fogão ali na beira do rio, comendo aquele peixinho fresco, se Deus quiser. E eu vou ficando por aqui agradecendo os seguidores que estão chegando aí. Você que já chegou aí de paraquedas, pá! Chegou no canal, seja bem-vindo. Aqui é um Buscapé Potiguar, lá do Rio Grande do Norte, lá do Natal, viu? Nordestino é. Aqui em Sinop, no Mato Grosso. Faz pouco tempo que estou por aqui. Estou aqui desbravando as terras do Mato Grosso, conhecendo, fazendo amizade, já tenho bastante amigos. E vocês que seguem o Buscapé aí, que vai chegar um dia que eu vejo só os comentários, vai vir aqui em Sinop, procure Buscapé que eu quero conhecer vocês. Quero fazer amizade, coisa boa. Não é isso, Renato? Olha, amigão, vem lá do Pará, viu? Vem do Pará, conheceu o Buscapé e tá morando aqui do meu lado e a gente vamos ser vizinho. Comprei um lote do lado do loteamento dele. Ele já começou a construir a casa dele, vou construir a minha. E Deus no controle de tudo, né, Renato? Não é isso? E a gente vai se despedir por aqui, todo mundo! Tchau, gente!